Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um dia da novena em honra a Nossa Senhora de Fátima. Reze conosco com muita fé. Hoje é o nono e último dia. Oferecimento: meu Deus, eu creio, adoro, espero e vos amo. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido. E pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Oração preparatória. Ó Santíssima Virgem Maria, Rainha do Rosário e Mãe de Misericórdia, que vos dignastes manifestar em Fátima a ternura de vosso Imaculado Coração, trazendo-nos mensagens de salvação e de paz, confiados em vossa misericórdia maternal e agradecidos das bondades de vosso amantíssimo coração, viemos a vossos pés para render-vos o tributo de nossa veneração e amor. Concedei-nos as graças de que necessitamos para cumprir fielmente vossa mensagem de amor. E a que vos pedimos nesta novena, se forem elas para a maior glória de Deus, honra vossa e proveito de nossas almas, assim seja. Nono dia, o Imaculado Coração de Maria. Ó Santíssima Virgem Maria, Mãe Nossa Dulcíssima, que escolhestes aos pastorinhos de Fátima para mostrar ao mundo as ternuras de vosso coração misericordioso e lhes propusestes a devoção ao mesmo como meio com o qual Deus quer dar a paz ao mundo, como caminho para levar as almas a Ele e com uma prenda suprema de salvação. Fazei, ó coração da mais terna das mães, que possamos compreender vossa mensagem de amor e de misericórdia, que a abracemos com filial adesão e que a pratiquemos sempre com fervor. E assim seja vosso coração, nosso refúgio, nossa esperança e o caminho que nos conduz ao amor e à união com vosso Filho Jesus. Oração final. Ó Deus, cujo unigênito, com sua vida, morte e ressurreição, mereceu-nos o prêmio da salvação eterna, suplicamo-vos, conceda-nos que, meditando os mistérios do Santíssimo Rosário da Bem-aventurada Virgem Maria, imitemos os exemplos que nos ensinam e alcancemos o prêmio que prometem. Pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Muito bem, chegamos então ao final da novena em honra a Nossa Senhora de Fátima. Obrigado a você que rezou conosco. Continue sintonizado na rádio para rezarmos as próximas novenas. Música.